Olha os menores aí. Não empina mais pipa não, pai? E cadê os pipa? Acabou? Hã? Tá de noite, né? Mas acabou os pipa? Deixa eu ver se eu tenho uns aqui. Seguinte, rapaziada, vídeo novo se iniciando, tô agora na área. Eu lembro que a minha maior dificuldade quando era criança era comprar um pipa. E hoje o pipa tá caro, mano. Tá mais de R$1,00 aí, se for ver, 70 centavos. E eu sei. Você tem R$1,00 lá? Tem R$1,00? Tem. Dois? Cinco? Tem os 10 só. Então. Acabou. E hoje você solta um pipa, você põe no alto e já corta, né? Então eu vou dar uns pipa pra rapaziada aqui. Lembra que eu falei que esses pipa eu não curtia, rapaziada? Então eu vou dar pros moleques. Os pipinha pequeno aqui. Cadê? Aqui, ó. Pega esses pipa aí no canto, pai. Esse aqui? É. Vou dar pros meninos soltar. Segura aí. Deixa eu pegar. Eu vou fazer uma minha branca pra eles enrolar ali. Tem esse cubão aqui, ó. Vou pedir pra eles enrolar. Então é isso, galera. Vídeo novo se iniciando. Toguro na área. Tem Toguro. Se você tiver nos like pinar pipa, tem like. Eles perguntaram a história MC, né? MC Toguro, né? Não, divide aí, tem que dividir pra vocês. Quantas pessoas tem? Desliga o som, pai. Manda direito a fotografia não. Quantos tem aí? Quatro. Quatro, né? Três pra você. Opa. Não, dá esse daqui, ó. Três pra você. Três pra você. Três. Deixa o like aí, hein? É nóis. Dois. Dois e um pra cada aqui, ó. Deixa o like aí, rapaziada. Se inscreve aí no Toguro, hein? É nóis. Vocês empinam a pipa, cara? Nós empina a pipa, hein, Toguro? Sério mesmo? Nós empina todo dia. Oi? Empina todo dia. Todo dia, pai? Nós acorda e vai no posto. Tem quantos anos, pai? Seis. Seis anos e já empina a pipa? É. Desde quando empina a pipa? Primeira época que você empina a pipa? Sei. Não sabe? Você tem quantos anos? Oito. Oito, já empina a pipa? Você, pai? 13, já empina. 13, já empina? É, tem uma 12, já empina também. Tem 12, cortei hoje. Ali na hora lá, né? Sabe a rua do posto ali, na né? Governador, acho. E vocês andam sozinhos pela rua, sua mãe não fica chateada, não? Mas não, mas ela tá ali na minha mãe. Ah, então é isso aí, rapaziada. Tamo junto, põe no alto lá e lembra que é nós, né? Minha, né? Se fortalecendo. É nóis? Tamo junto, hein? Valeu. Falou. Deixa o like aí, rapaziada. Falou. É nóis. Deixa o like nos comentários. Deixa o like no comentário, né? Alô. Valeu. O que você tá fazendo aí, Fábio? Maconha não, pai. Vizinho vai ficar puto. Meteu um charutão, não. Come muita besteira, brother. Come muita besteira. Não dá pra ver, não. Fumando charutão. Come direito. Come uma vez, duas. Não, meu foda é que eu como muita vez. Ah. Mas quando você começa a ver resultado, você muda a cabeça. Tá escuro, cuidado aí, ó. Você quebrou um bloco. Quebra na testa. De novo, tá me chamando? Fala, Toguro. Quebrou um bloco. Sempre pega, sempre desprevenido, pega sempre. Tá escuro, deixa eu jogar a flecha. Pega sempre. Fala, Toguro. Sempre pega desprevenido assim, com flash na cara. Uma bicha legal, tudo que você me pega sempre nessas horas. É, cantou assim. Seguinte, pai, o brinquedo falou que vai meter o shape, o que você acha? Legal, mano, eu apoio. Não botou fé, hein? Não sei. Botou fé, Rodrigo. Não, achei que você tá de brincadeira. O que você acha, Rodrigo? Ah, eu não conheço, né? Mas, cara,
tem um caminho pra ir, não pode desistir, né? Tem que ficar quanto tempo aí? Você acha, um... Os caras botivam pra não sei, acho que sim, né? Se, não acompanhei tanto a produção, mas... Você curte funk? Mano... Fala uma música de funk que você curte, vai uma? Cara, não lembro agora, mano. Uma, velho? Não lembro. Que tipo de música que você ouve, vai, sério, em casa? Não tem estilo certo, mano. Qualquer música, assim... Então fala uma música aí, vai. Ah, não tem milhares, Toguro. Qualquer barulho legal aí, pode ser. Pode falar uma? Não tem, não deve falar uma, tá ligado? É... Você conhece o Mítico? Com você. Tá aí, pai, na nossa quebrada aí, qual é? Sumiu, chama, pai? Caralho. Eu vi ele já no Instagram, mas nunca vi música dele, não. Tem, então, eu lembro, não. Tem uma lá. Fala aí, brinquedo. Pesado. Você acredita que... Nessa... Partiu agora já. Essa é high five, tá vendo, pai? Essa aí é boa, essa é uma minha. Já ouviu? Já ouviu essa? Já ouvi, em algum lugar, não lembro, mas já ouvi. Deve ter sido agora já, pô, na praia. Foi a praia com... Tava perdido aí na quebrada, gente. Os caras vão te sequestrar aí, mano. Vão pedir dinheiro pro Mítico aí na quebrada. Fomos convocados aí, pô. Vamos brotar. Será que bota shape? Sei não, hein, se mano. Se não botar, leva porra. Que vocês viram o comentário do Sumo Chumbo Vitor? A galera botou fé? A galera tá botando fé no DN, hein, mano. Ah, no meu Instagram tá botando fé em mim, tá? O que vocês acham? Posso falar pelo meu público. E aí, Fábio? E aí, que... Saca aí pra galera ver. Não, pede, na verdade, as pessoas... Não, quero você. O público tá vendo. Pelas. Vocês não ficam de saco cheio, mano. Toda vez que o Toguro me vê, ele pede pra você dar a camiseta. Eu vou fazer uma preparação antes, dar mais hidratada, toda vez que eu for ver ele, fazer aquele... Só a barriga, então. Não, tá ruim, Toguro. Para, aproveita toda vez. Mano. Toda vez chata. E quanto tempo pra botar o shape aí, brinquedo? 120 dias. O cara falou 120 dias, pá, mas até foi antes. Quanto? Até antes? Já foi quanto? Eu quero ver. Quantos dias? Vai começar ainda o projeto? Vai começar, mas já comecei antes. Vai tomar jogar? Não, só. Jogar não. Caralho, já quer vender pro cara, velho? Só se você. Já quer vender aquele bagulho. Primeira vez que eu conheci ele, ele falou aí, mano. Acho que você tá precisando de colocar umas veias no braço e pato. Caralho, é o mesmo papo, né? Tô com esse remédio aqui que dá veia. Olha minha veia como que tá. Falei isso. Caralho, Fábio, até pro brinquedo, velho. Ah. Tem que se virar, né, Toguro? Pra cara amigo que eu pago aqui com você, que se não compensar de alguma forma, tamo fudido, né, mano? Tem ganho de... Tem ganho de... me expondo aqui, mostrando o shape toda vez, quando tá ruim. Quando tá bom, você não tá pra ver. Não, só unha. Não tá tão ruim, já é pior. Tá bom. Opa, deixa eu ver. Pior. Aqui, ó. Deixa eu ver, viado. Tem meu pinto? Não, saca, sai fora. Se sacar, saca agora. E aí, Morar, o que você acha aí dos MC aí, do DJ Mítico? É DJ Mítico agora? O que é, DJ, pô. Mítico DJ. Por que não DJ Mítico? Tem alguma lógica, né? É, não sei, não pensei. Eu acho que o Mítico chama mais atenção que o DJ. O que você acha? O Mítico tá bonitão, cara. Tá, a primeira vez que eu vi ele, ele tava bagaçado, parecendo uma baleia, bicho. Eu tava parecendo um sapo-boi. Eu tava parecendo um sapo-boi. O Lucas louco, tá ligado? Só que... Inchado ainda. Só que de Chernobyl, né? Você mano, cara, Toguro. Eu dei uma secada um mês aí. Mas e o DN? Ele come muita coisa lá, você acompanha aí? É o seguinte, eu já levei o DN... Foi o seguinte, uma vez a gente fez uma hora de aeróbico aqui. Quando ele chegou, ele pegou um pote de açaí com leite condensado e tipo, meio que tomou banho e se chegou com a toalha molhada, cara. Então não adiantou nada. Muita besteira, come muita besteira, vai tão... Quem você acha que vai dar mais trabalho? Ó, eu tô dentro desse bagulho aí, eu assim, brinquedo... Como o DN já acompanha um pouco a rotina dele aqui. Então, cara, o DN é um cara complicado, é um cara primeiro que não tem muita palavra. Ele já combinou. É, já tem que ser dito aqui, dá pra falar? Caralho, sua palavra é um tiro, mano. É, ele combinou uma coisa comigo, passei uma dieta pra ele, dei umas dicas top a ele. Marcou aeróbico comigo e não foi. Marcou treino comigo, furou treino, furou aeróbico, furou dieta. Então, mas é um cara que eu percebi uma coisa, ele perde peso rápido. Tá. Agora é só tá aqui, ó. É, a força tá aqui na cabeça. Ah, quem você acha que vai meter o melhor shape? Agora é o seguinte, ele sai na frente. Porque ele é o seguinte, o DN tá com a barriga cobrindo a rola. Ele ainda não tá nesse nível, não. Eu tô ele também nesse. Eu tô cobrindo a rola. Ele perdeu a barriguinha. E o pai é moreno, né, pai? Ele tá na frente. Não, mas ó, o parceiro aqui fica o dia todo comigo aqui, ele pode falar. Como tá meu dia a dia aí na mesa? Não, tá controlado agora. Cortou até coca, achei estranho. Falei, vamos tomar coca. Não, tem água ali, ó. Por que seu olho tá brilhando, pai? O meu? É. Porque brilha, né? Só pra saber, pô. Que alegria. Tá encantado de ver. E o seu também, Fábio? Ele falou brilha. Que ia meter o shape, tudo. Você gosta dos meus olhos? Você gosta dos meus olhos? Tá louco, eu fico muito. Tá bonito. Pegar pra treinar, cara. Pô, não pode fumar maconha, não, pô. Os vizinhos ficam pá. É, eu nunca fumei. Não, o que você tava fazendo ali? Parecendo a vista. Não, eu não fumo, não, sério. E aquilo ali é o quê? Não, você tá fumando nada. Tava ali, olha.
Não, você tá fumando, mulher. Todo mundo que entra aqui em casa tem um teste. É de beber, não é de nada de morrer, não. Ah, que susto. Fechou? Geladinho, fechou, então beleza. O quê? Não, tem que se fazer o quê e perde a graça. Mas a gente vai treinar hoje? Vamos treinar daqui a pouco. Então demorou, vambora. Você... Caralho, Mad. A Dala tá me ligando, senti um cheiro de preguiça. Ah, Matt, você tá aí? Prazer. Essa piada tá ficando velha, hein? Tá nada. Mas sua vida vai mudar, vou te desafiar, tá? Quero só ver. Relaxa. Desafio aí. Tá vendo aqui, né, pai? Você tem que engolir tudo, tá? Tem uma cápsulazinha, cuidado pra não morrer. Tá, mas você vai botar água, né? Óbvio. Ah, tá. Agora, pai, só vira. Cuidado pra não engasgar com a cápsula aí. Meu Deus. Eu tomei esse dia, não foi? Só eu até fumo. É de boa. Só até fumaça. Meu Deus do céu. De boa, pai? Saiu a cápsula? Nem vi. Saiu, pô. Ixi. De boa. Aguenta a brisa agora. Faz pra ela também, mano. Vai um? Bora. Caraca, e aí? Toma vai, aí. Vai também. Vai. Todo mundo. Dá uma ligada pra mim. Que bagulho, cara. Bom esse aqui? Vou morrer não, né? Não. Você já tomou de tudo. Vai um também, pai? Perna de unicórnio, já vai de tudo. Não, mas ele vai. É. Se não der aquele dia lá, pode dar. Eu vou dar hoje, então. Vamos lá. E aí, pai, essa parceria tá vindo aí, mano. O Mítico colocou nós aí, ó. Brinquedo. Brinquedo. Pô, tem um presente pra você, pai. Qual, pai? Cadê? Ô, Med, pega essa camisa aí pra mim. Do Milan, olha lá, pai. Põe aí, Dani, vê se fica top. Deixa eu ver. O tratamento é outro com você, né? Cara, tá com ciúmes, pai? Tá ligado, já vou usar no tipão como? Domingão. Ah, tem duas lupas também, você viu postando lá? Vi, cadê? Deixa eu ver, tá aqui? Ali. Ô, Médio, pega as pochetes aí pro Dani aí, ó. Nossa, você vai... Ali já atualiza já, que é o FPS aí, mandou pra nós. Não, já vou usar esse aqui, ó. Os caras falaram que vai fortalecer o goró do clipe, pai. Já falei, mano. Sério? Já deixa. Vem com nós que nós vai fazer um trampo diferente. Nossa. É isso que eu quero fazer, rapaziada. Vamos fazer com o DN, tipo assim, os patrocínios que eu tenho, a gente vai utilizar no funk, mano. É um trabalho totalmente diferenciado. Primeiro MC patrocinado vai vir. Nossa, é mó treta de arrumar, né? É, pochetezinha, pau. Pochetezinha chave, hein? Só voz. Vou usar essa aqui primeiro no clipão domingo, depois no próximo clipe. Domingo tem clipe, pá? Tem clipe, né? Saiu música no seu canal, se você não acompanha. Bololô, é isso mesmo? Foi só bololô, hein, família? Bololô? Confere lá. Pai, já somos 52 mil no meu canal. Graças a vocês, família. Muito obrigado, tá bom? De coração, ó. Amo vocês, viu? Vocês estão fazendo coisas que eu nem tô imaginando que poderia acontecer. Cê é louco, foda. Verdade. Foda, né, pai? Os caras estão indo a pé pra academia, olha aí. Primeiro dia já. Bora, pai, meteu o shape. Olha os caras no bar lá. Largar a cachaça, pai, olha os caras. Bora, pai. Período de sono. Os caras estão de carro aí. Qual é? Tá, já tá cansou, Mítico? Pô, cara, eu sou pesada. Já desisti. Caralho, já parei, isso, mano. O cara vai treinar lá no Rio de Janeiro? Vambora, hein, Mítico? Vambora. Ih, pai, a pressão. Para a pressão já, hein, viado. Meu Deus, mano. Ah, é aqui, chegamos? Chegou. Ô, glória a Deus. Quero ver pra voltar, cara. Caralho, mano. Voltar, os caras vão pedir Uber, né? Sério? Eu vou estar de Uber, velho. Eu vou voltar de Uber. Caraca, Vezo. Tá fazendo o quê, velho? Vai, pai. Tô esperando, né? E aí, pai? Essas tantas tatuagens aí, qual é? Só de boa? É, só de boa. Tá bem, pai? Opa. Tá bem, pai? O que, que você veio fazer aí? Fazer uma tatu aí. Nem quem? Você, mano. Nem mim mesmo? É. Qual a chance, pai? E aí, mano? Beleza? Tá afim de esperar nós gravar aí, de boa? Tá com nós? É bravo mesmo, hein? Tudo bem? Vai fazer o que em mim? Fazer um ursinho carinhoso. Tá zoando, velho. É sério mesmo? É, mano. Mano, quem tatua isso, pai? É, você. Isso marcou minha infância, pai. Deixa eu ver se eu tatu no pescoço. Ah lá, pai. E você trabalha com o quê? Tipo assim, qual o seu foco? Eu vi lá que você faz bastante desenho animado, pá. Match cor, então? Então você é o cara certo. Vamos fazer um ursinho carinhoso. E aí, galera, ó. Uma hora da manhã. Vai fazer esse trampo em nós aí, pai? Vamos, daqui a pouquinho. E
E o seu trabalho é, tem alguma especialidade não, de tatuagem? Mano, comics, anime. Mas você curte assistir? Sim, aí por causa disso você... Deu um salve lá no seu. Você tem quantos anos? 26. Você pegou pegar a época de que você desenhava na escola, Dragon Ball, você... Não, nunca fui de desenhar não, foi... Como é que você pegou o dom de, porra, de tatuar? Mano, colei no estúdio pra fechar meu braço e aí fui desenrolando, pedi pra um cara me ensinar lá e aí foi só força de vontade. Porra, velho, mas... Então você não sabia desenhar nada? Nada, puxava muro aí nas antigas, andava de skate. E quanto tempo você tá tatuando? Eu tive tipo, um contato com a tatuagem em 2013, mas começar mesmo em 2016. Caralho, 2 anos, pai. 4 anos, então. 4 anos. Cara, já fez mais de quantas tatuagens? Ah, bastante, mano. Não é nem pra contar. Caraca, vamos ver pra dar isso aí. Trouxe aí o azulzinho bebê pra fazer isso aí? Azulzinho bebê, o azul médio e o azul escuro. Tá preguiça, mano? Tá, médio é preguiçoso. Quer fazer aqui? Boa! Dá uma oportunidade que eu faço. Caralho, ele tá puto, pai. Tá ensinando o médio a trabalhar, pai. O cara chegou agora, 3 anos na época. Desce, vai embaixo, desce. Isso, precisa subir, bora. Direto. Que isso, Deus? Mano, mas você tá mais cansada que eles, velho. Ué, eu tô suando mais que eu tô fazendo força pra subir com eles. Tô treinando um ombro de um lado só. Bora. Bora, direto, vamos. Ele fez 10 rodando. Vai morrer, velho. Ele tá apostando em você, mano. Minha vida tá valendo. Você é louco, tô pai, junto. Você vai desmaiar, velho. Você tá até o ouro fundo. Tô junto, você é louco. Por que você tá com ouro roxo, velho? Porque eu não dormi direito. Ontem nós foi, chegou em casa, era 4 e pouco da manhã. Acabou! E a sua? E a do DN? Tem mais uma do DN. Eu tô muito acelerado, vamos ver, velho. Você tomou 2 cápsulas, viado. Tô duro, viado. Se eu morrer, você tá fudido, velho. É só o primeiro dia de 120, relaxa. Esse é só o segundo exercício. Oh, mas é sério. Ô, oh, você tá bom? Sem peso. Fez 7. Mas tá morrendo. Seu MC lá, pai. Pai, você fez quanto? Você fez 8. Essas daqui você fez 10 roubando. Eu vou cagar. Já chega, faz o que? Eu fiz 10. É porque é marido, Léo. Os caras tá. Ah, não, então eu ganhei já, velho. Oxe, eu sou o mais novo. Mas tá roubando o brinquedo. É? Não, você é o segundo, ele tá mais. Cadê? Ele. Eu tô mais? Tá. Fala, o Mítico tá. O Mítico não tá. Não tá, ó. 8, para de me empurrar. Olha, eu vou cagar. Desce mais. É o shape da Júlia que você almeja? Tá bom. Sim. Ali? Fica do lado dela pra nós ver. Eu achei muito lindo. Olha essa perna, gente. Nossa, eu tô parecendo um leão agora. Tô suando mais que os caras. Minha perna tá muito pesada. É esse então, shape aí? Olha isso aqui. Ai, tô morrendo. Mano, tô sonando mais que vocês. E as costas agora, eu tava reparando nas costas dela. Cadê DN? Sua vez, pai. Foge não, é falta uma do DN. Vem. Mas vem mesmo. Vou pegar sua foto de capa aqui, dá um oi. Agora filma. Eu quero ver se ele faz 10. Vai fazer, vem cá, fazer 10. Do meu lado aqui, pra você ver que ele tá fazendo sim. Você vai ajudar, então, bora. Assim, eu só vou fazer isso. E olha o jeito que a gente pode fazer você subir. Ô, brinquedo, larga a minha orelha, viado. Vai lá em cima. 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 Eu tô começando a juntar o calcanhar. Não, o pé tá desse jeito aqui, ó. É só a perna. Mas deixa eu falar. Você tá roubando e eu vou te ajudar, né? Você também tá roubando, ela falou, viado. Ela falou, filha. E, ó, tem rivalidade aqui. Tem, tô vendo a rivalidade já, hein? Tá até aqui, ó. É falsinho. Desce. Mais. Só não chama o Júlio mais pra treinar mais. Não chama ela mais. Não, por isso que é o teste. Já passei por isso, pô. 2. Se liga, brinquedo, sai daqui. 3. 4. Vem. Não estende tudo.
Desce! Ai, caralho! 5. Dá raiva, dá raiva. Puta que pariu, tá no caralho. Vai. Vou segurar. 6. Ó o calcanhar que eu te falei, ó. Ó como você deixa o pé. Deixa o pé reto. Vai, desce. 6. Desce. Oh, respira aí, você vai fazer mais uma. 6. 6. Bora. Lá embaixo. 7. Boa, garoto. Boa, boa. Bora, bora, bora. Irmão, vai com você, desce. Vamos. Dá sim, vai fazer 7. As 7. Sobe. Vai dentro. Sobe, viado. 8. Ah, não, não, não. 8. Bora. 8. Olha o pé. 8. 8. Vai, desce. Vai, te ajuda. 9. Ah, parou mais que tudo. 10. Vai. Só solta lá embaixo. Miquele. Ô, tô te ajudando, cara. Sai daqui, maldito. Ó a postura. Filma a postura, vai. Não tem como ter possível. E a última ele tem que fazer com isso aqui, viu? Não vai aguentar. Ih, pai, não vai aguentar o caralho. Vai ser. É que a postura dele não tá legal, cara. Ele tá sentando a postura, viado. Ele tá fazendo assim, viado. Ele tá capaz de... Bora, vem. Tá fazendo 20, então. Já que os caras estão buscando de vocês, vai fazer 20. Vai fazer 20, pai. Bora, abre bem a perna. Duas mãos. Isso, desce. Só a perna. Direto, desce. Desce, isso, bora. Bora! Só as pernas. Dois. Pedindo perdão. Oxi, o corpo todo. Não. Faz. Não pedindo perdão pra ela. Pra ela levar as costas. Vamos as costas. Ô, mano, o brinquedo tá atrapalhando o cara. Não, fica lá, vai. Oxi, tu tá atrapalhando o quê? Você faz o seu, ninguém põe a mão em você lá, pai. Não, foi mal. Bora. Rivalidade. MC é afasta mais as pernas. Ele tá derrubando. É o funk. Afasta as pernas. É o funk que faz isso. Bora. Ah, não é fácil, parça. Sem peso ainda, não vira. Nossa, nem faço mais, brigar, não. Eu não faço mais, parça. Sobe. Parou? Você disse parou? Não, não vira. Só nós pra fazer. Nada, tá 20. Fez 20? Não, eu fiz 5. Fez 20. Tô sentindo uma rivalidade. Caraca, velho, tem esse material todo aí. Tamo chique, hein, Celso? Pega mais um. Só vai usar duas cores só? É, então. 3. 4, né? Cadê o da língua? É mesmo. 5. Qual é o bom? Deixa eu adesivo pra colar aí. Mais reto, mais tortinho só. Mais tortinho, tanto só. Galera, panturrilha dói pra caralho, velho. Puta, aquele vídeo do biquíni bonito, mano. Ela me deu logo um tapão. Tem na tua panturrilha aí? Dói pra caralho. Tá tudo também hoje? Você é louco, eu tenho medo. Já senti muita dor hoje, eu tô de boa. E aí, pai, curtiu o treino, pai? Você é louco. Eu tô treinando um mês com ela assim, velho. Você é louco. Outra pegada. Mas vambora. Vambora. Só não vem. Ô, princesa, você fez comida, coisa... pro brinquedo. Comida pro brinquedo? Porra, gato. Que satisfação, né, pai? Minha parceira. Porra. Que forga, hein, pai? E o treino, aguentou? Tem um macho até. Não, penúltimo eu fiz. Fiz duas, né? Eu fiz duas. Último eu fiz. Não, cagado. Deitado, né, pai? E aí, tristeza? Ah, é, faz uma. Nem começamos a ser uma. Rapaziada, terminei minha tatuagem aí, ó. Ursinho carinhoso. Vou deixar o Instagram aí do tatuador. Especialista em comics, colorido, anime. E queria meter um colorido aqui, pai. Tipo, porque aqui tá preto, né? Esse aqui, cor que você acha que bugaria tudo? Roxo? Pra não isso, né? Esconder o preto no... É, se for um clarinho, não esconde, não. Top. Eu queria fazer também o cérebro. Manja do Pink Cérebro? Acha. Só marcar. Então é isso, rapaziada. Tatuagem top. Especialista em colorido. Vamos ver aí. Eu achei top. Ai, caralho. Dor, hein, mano? É isso, galera. Já tá amanhecendo já. Eu nem vou dormir, já vou editar vídeo pra vocês. Eu vou na rádio hoje, vou estar. Já vou postar esse vídeo agora pra vocês. Eu vou estar na rádio Energia 97.
10 horas da manhã. Eu vou deixar o programa aqui certinho. Acho que vai ter link já no YouTube. Aí você vai ver certinho. Tô indo pra casa já editar esse videozão. Casa Maromba não para, velho. Deixar seus dados aí pra galera que quiser dar uma olhadinha lá no Instagram, né? É nóis, macho. Galera, eu tô finalizando o vídeo. Eu queria agradecer Clube Fox, né? Loja aí na Santa Efigênia, que fortaleceu a gente na GoPro, mano. Chegou a GoPro pro canal aí. Agora a gente tem duas motos elétricas. Eu tenho a GoPro 7, mas como eu lanço a 8, né, eu vou atualizar pro canal. E o próximo sorteio que eu fizer, eu vou fazer de um Apple Watch, um iPhone e a GoPro 7 que eu tenho. Então serão três ganhadores, mano. Uma pessoa ganhará o iPhone, outra pessoa o Apple Watch e outra pessoa o... pessoa iPhone, um iPod, outra pessoa GoPro 7, mano. Queria agradecer a Clube Fox aí que fortaleceu. Se você, né, tem interesse em adquirir GoPro, mano, entre em contato com a galera da Clube Fox, tem esse WhatsApp aí, ó, 992134426, né, e fortaleça a gente. Tem tudo de Canon, Sony, câmera específica, lente, essas paradas, tudo. Inclusive eu tô indo lá na Santa Efigênia, inclusive hoje 10 horas da manhã, vou estar na rádio 97.7, Energia FM, mano, brota, deixa eu ver se é Energia 97.7 mesmo, só pra confirmar, 97,7 FM, Energia 97, isso mesmo, Toguro, 10 horas da manhã, vai estar lá presente daqui a pouco, com DJ, né, Jimmy Soler, brota, tamo junto, primeiro passo nosso, um dos primeiros passos nossos da gente, como de caralho, a tatuagem tá doendo pra caramba, mano. Tatuagem, mano, colorido, o cara é pesado, mano. Então é isso, queria agradecer a todo mundo que tá acompanhando. Pô, vídeo é rápido, é atualizado pra vocês, tá? Ó, 6h34, tamo junto, é nóis.